Aí pessoal, hoje eu quero mostrar para vocês esta minhoquinha que é utilizada para alimentação de aves em geral, pintinhos, galinhas, codornas, pássaros. Esta minhoca, gente, ela tem um diferencial, porque ela tem alguns ingredientes, nutrientes na realidade, que ajudam na evacuação intestinal destas aves, dos peixes e de salamandras. Vou mostrar para vocês o que vem a ser esta minhoca. De origem do norte da Europa, esta minhoca é conhecida como violeta do Himalaia. Elas estão aqui com um tamanho de 4 centímetros. É uma espécie de puladeira. Esta minhoca, ela, olhem para vocês poderem ver aí como ela é esperta. Eu já tenho uma fujona aqui. Essa esperteza delas que atraem as aves, os pintinhos. Tem muitos clientes aqui de Minhoca de Belo Horizonte que compram para alimentar os pintinhos, né? Os pintinhos pequenos, pintinhos de granja, pintinhos, né, de galinha caipira, peixes também, pássaros, salamandras. Ela tem esse diferencial. É uma minhoca também muito boa para produção de humus e reprodução. Ela chega ao tamanho aí de 10 centímetros, reproduz muito mais do que a Califórnia, tá? Vermelha da Califórnia. Uma excelente minhoca. Aqui, ó, nesse montinho aqui, gente, que nós estamos separando, tem aproximadamente 500 minhocas. Acredito que tenha mais, 500 a 600 minhocas. Nós temos aqui, quem quiser adquirir, liga aqui pra gente, 319-8821-5742. Enviaremos para vocês em qualquer lugar do Brasil, ok? É isso aí, fica mais uma dica aí do nosso canal. Gostou? Dê seu like e se inscreva.